Croix. Na escuta. Ali, ponto. São dois. Prepara pra bater. Abate. Lindo, Croix. Progride. Rafa, progride. Ação, Rafa. Cortando a cerca. Dentro da construção aqui, dentro da porta. Obrigado. Croix. Copiado. Croix, complexo da frente, tem um inimigo do lado de fora, copiado? Copiado. Do meio, dois inimigos, Croix. Um de frente pra ti, Rafa, o outro de frente pra ti. Copiado? Copiado. Pisou. Batido. Abatido. Situação. Não. Posição. Baixo mesmo. Agrupando. Não.
Rafa, Doca, esquerda. Cross, complexo, okay. Direita. Positivo. São Rafa. Não, não. Ação Cross. Tem o visual pro Jardim. Segura. Primeira doca limpa. São Cross. Ainda toca dois inimigos, Rafa. Ok. Avançou. Cross, abate sniper. Tiro, Cross. Vídeo, Rafa, o inimigo vai ver o corpo. Batido. Hora do show, senhores. Abre fogo. Copiado. Copiado. Ok, senhores. Preparados? Pronto.
Ação, senhores. Aqui limpo. Limpo. Chega na porta da. Medo. Croyd, sabota. Vai, Croyd. Prontos? Pronto. Rafa, sem rastros, detona o submarino. Copiado? Copiado. Vai, se tem alguma rota de fuga. Positivo. Pronto. Acho que a entrada agora tá segura. Abre o papo. Bota. Bota pra lado. Senhores, Royce, helicóptero, assume.